Aí, como o Zé vai aí? Já. A Rua Grande. Ele que vai pagar. Como que o nome é? Vamos aqui para a Rua da Paz agora. Mas aqui no centro. Estamos aqui na Casa Ruda. Na Rua da Paz. Rua 7 de Setembro. É isso aí, estamos aqui, no centro da cidade.